Muito boa tarde a todos. Muito obrigado por estarem connosco nesta sessão de trabalho. É um gosto para a APED colaborar com a CIP na promoção deste projeto desenvolvido pela CIP e enquanto associados da CIP, a APED tem muito gosto e orgulho em divulgar temas e falar de temas que são importantes para todo o setor empresarial. Esta iniciativa insere-se no ciclo de webinars Empresas Mais Circulares, que a CIP está a organizar, juntamente com os seus associados, e o nosso objetivo é aqui também informar, sensibilizar e debater o tema da economia circular. Hoje, o objetivo é falar dos desafios e oportunidades dos bioplásticos na distribuição, um tema sensível, diríamos. Mas que se insere nesta lógica de que a sustentabilidade é um desafio global e a que a todos diz respeito, e nós temos que cumprir, enquanto cidadãos e enquanto empresas, temos que cumprir esta necessidade de garantir o desenvolvimento social e económico, sem, naturalmente, reduzir ou anular os recursos naturais disponíveis para as próximas gerações. Tínhamos ou não gerações futuras, tínhamos ou não filhos, há uma preocupação de deixarmos este nosso planeta em condições para que possa ser usufruído pelas gerações vindouras. Este é um tema que naturalmente diz respeito ao governo, diz respeito aos produtores, diz respeito à indústria, à distribuição e, no fim da linha, aos consumidores. E nós entendemos na APED, aliás, como a CIP, que só a colaboração entre os vários intervenientes da cadeia de fornecimento permite a integridade e a transparência e a eficácia nos resultados. São muitos os objetivos dos Estados-membros nesta matéria. Há um objetivo global da Europa neste plano do Green Deal, que de facto estabelece um conjunto de metas muito importantes para os Estados-membros e para o posicionamento da Europa neste dossiê. E por isso, não é espanto para ninguém que um princípio que o setor da distribuição defende na sua atuação, com o compromisso de promover a melhoria contínua do desempenho ambiental do setor e o incentivo à transição para uma economia mais circular, preservando naturalmente o valor dos produtos e o uso eficiente dos recursos. Isto é algo que está intrínseco a todo o setor, não falemos dos nossos associados da área da distribuição alimentar, falemos dos nossos associados, inúmeros associados da área do retalho especializado. A APED tem 178 associados ativos que se dividem por diversos setores de atividade, mas há aqui, de facto, um denominador comum, que é este princípio de atuação que nós defendemos. É por isso que abraçámos este desafio, em parceria com a CIP, para debater o uso responsável do plástico. Porque nós dizemos também que o plástico não vai acabar, e esta diabolização que muitas vezes assistimos do plástico. Está enferma de muito desconhecimento por parte da população, às vezes por parte das autoridades, e que urge combater. O que nós temos defendido e continuaremos a defender é o uso racional e responsável do plástico. E neste caso particular, na utilização dos bioplásticos, tendo sempre a melhor forma, forma mais correta de o fazer. Há uma matéria que lhes posso garantir enquanto diretor-geral da Associação Portuguesa de Empresas de Distribuição. Na distribuição, a defesa do bem comum, do desempenho ambiental e do consumo sustentável e da economia circular é hoje uma prática indiscutível. Não é retórica, são ações concretas que temos vindo a desenvolver. Devia ter começado por dizer que. Para pedir a vossa autorização para gravar esta sessão, para efeitos de memória futura e também para efeitos de execução do projeto,
Julgo que isso não desagradará a ninguém e espero que estejam todos confortáveis com essa nossa posição. Nós contávamos com a presença do Sr. Secretário de Estado João Torres, da Defesa do Consumidor, infelizmente por motivos de agenda que são naturalmente compreensíveis, dado a miríade de assuntos em que a Secretaria de Estado tem estado envolvida, infelizmente não conseguimos ter a presença, que é sempre confortável do ponto de vista do reconhecimento do papel das empresas e das empresas da distribuição em particular na área da economia, na área da economia circular e nos objetivos da economia circular. Temos uma ilustre representante do Ministério da Economia e, em particular, da Secretaria de Estado da Economia, da Defesa do Consumidor, diretora-geral da Direção-Geral das Atividades Económicas, doutora Fernanda Ferreira Dias, a quem muito agradeço a sua presença. E de resto, agradeço a presença de todos os oradores que vou ter a oportunidade e a honra de moderar num debate mais à frente. Sem mais delongas, eu passaria a palavra agora para a apresentação do projeto Empresas Mais Circulares, por parte da CIP, e daria a palavra à minha ilustre colega e amiga Sílvia Machado, ilustre representante do Alentejo. Obrigada, Gonçalo. Obrigado nós, obrigado, agradeço em nome da CIPA à APED, a adesão a este projeto, o contributo que têm dado desde o início e principalmente a iniciativa de promoção deste evento para debater uma questão relacionada com uma das principais frentes da economia circular, que é de facto a estratégia dos plásticos. E, em particular, o impacto que isto pode ter no setor da distribuição. Tal como o Gonçalo disse, pode ser uma oportunidade, mas também pode criar barreiras e criar custos e questões a nível de competitividade das empresas. Este projeto foi pensado desde há muito tempo, começou pelas discussões no âmbito do Conselho Nacional de Ambiente, do Conselho Estratégico Nacional de Ambiente, da CIP. Onde as empresas, os representantes setoriais discutiram não só aquilo que era oportunidades, como aquilo que ainda constituía barreiras ou entraves a um aumento da circularidade nas suas empresas. Aliado a isto, houve um estudo muito interessante da Ernst Young, precisamente os nossos parceiros técnicos neste projeto, em que, com base na análise de todas as ferramentas atualmente existentes para determinar qual a bateria de indicadores circulares mais apropriados para Portugal, uma das conclusões que foi apresentada foi de que seria muito interessante. E que iria promover a transição para uma economia mais circular em Portugal, a aplicação da ferramenta a uma amostra de empresas a nível nacional, de organizações, empresas e não só. Da conjugação dos objetivos, quer do Conselho Nacional, quer deste estudo que agora mencionei e que foi promovido pela LIPOR, surgiu então este projeto no formato que tem agora, que é o Economia Mais Circular. E que tem como dois focos principais, por um lado, a realização do diagnóstico da situação atual da economia circular em Portugal, portanto, o levantamento de tudo quanto é medidas já implementadas, boas práticas adotadas, mas também das barreiras ao aprofundamento da economia circular em Portugal. Por outro lado, o outro foco é então a aplicação da ferramenta Circalytics, uma ferramenta desenvolvida pela Fundação Ellen MacArthur, entre outras que existem, mas de facto, após uma análise das que estão disponíveis, concluímos ser esta a mais adequada neste projeto. Aplicar esta ferramenta a uma amostra de empresas para demonstrar a sua utilidade, a sua mais-valia, no sentido das empresas mais facilmente identificarem aquelas áreas em que podem melhorar e evoluir ao nível de economia circular. Da conjugação destes dois focos do trabalho, então, a cumprir desejavelmente os objetivos estabelecidos pela nossa rede associativa,
que é demonstrar, em primeiro lugar, o papel fundamental das empresas como motor da transição para uma economia mais circular, potenciar esse papel, sensibilizando as empresas e promovendo que analisem e, através da aplicação da ferramenta, que descubram novas áreas e novas medidas a implementar, precisamente através da adoção das métricas de circularidade, que, como eu disse, neste caso, no projeto, vamos utilizar a metodologia da Fundação Ellen MacArthur. Ao mesmo tempo, também capacitar quer empresas, quer organizações nesta temática da economia circular, informar nunca é demais, e de facto a economia circular é um mundo de informação, embora a maioria das pessoas e o público em geral tenha a ideia de que as medidas da economia circular estão sempre relacionadas com os fluxos materiais, com consumir menos e produzir menos resíduos, não é assim. Há todo um novo modelo, possíveis modelos de novos modelos de negócio que podem contribuir para a transição para uma economia mais circular. O projeto, de uma forma sintética, está dividido em quatro fases. A primeira fase, obviamente, foi a da montagem de todo o projeto, juntamente com a Ernst & Young e o Conselho Estratégico Nacional do Ambiente. O projeto arrancou formalmente no dia 18 de fevereiro com a conferência Por uma Europa Mais Verde, o contributo das empresas nacionais, e nesta primeira fase também foi lançado o Comitê de Observação, o Steering Committee, um comitê formado por diversas entidades, não só do sistema científico e técnico, mas também entidades da administração, quer do Ministério do Ambiente, quer do Ministério da Economia, como é desejável, para acompanhar todo o processo e certificar-nos de que o projeto vai no sentido para o qual foi desenhado. Este Steering Committee vai acompanhar o projeto até ao final, portanto esta primeira fase no fundo prolonga-se até ao final do projeto. A fase 2, que é aquela onde estamos agora, é do levantamento do estado de arte em termos de economia circular a nível nacional, e o que está a ser feito, quer através de um inquérito nacional que foi amplamente divulgado e que certamente receberam igualmente o link para esse questionário online, com o convite para este evento de hoje, mas que também poderei deixar o link para poderem responder, está disponível até ao dia 30 de junho. E também este levantamento também é feito através precisamente destes webinars que estão agora a decorrer em diversos setores e áreas, onde conhecemos, obviamente, alguns dos casos de sucesso da economia circular em Portugal. A terceira fase será a fase onde será mais propriamente aplicado então a ferramenta Circalytics à amostra de empresas que for selecionada no final da fase 2, e o programa passa por, em primeiro lugar, formação, depois apoio na resposta, na submissão dos dados na ferramenta e o apoio na análise dos resultados obtidos com esta metodologia. Na quarta fase, obviamente, será a apresentação de tudo isto, destes resultados todos do projeto, com um manual de boas práticas, um relatório de casos de estudo e ainda alguma informação suplementar, além daquela que a Fundação Ellen MacArthur já proporciona gratuitamente a todos. Portanto, como eu já disse, em termos de governance do projeto, além deste Steering Committee, que é um comitê multi-stakeholder, que inclui não só a administração, como entidades do sistema científico e técnico, organizações não governamentais na área do ambiente, dedicadas a esta área da economia circular, e que vai funcionar durante todo o projeto, tem um outro comitê, o Management Committee, mais dedicado à gestão corrente e definição dos vários passos no projeto. E esse Management Committee é formado então sobretudo por representantes setoriais dos setores que foram identificados como prioritários, quer no Plano Europeu da Economia Circular, quer no Plano de Ação Nacional da Economia Circular. E os setores são muito diversos, obviamente que é difícil abranger todos, mas com a rede associativa da CIP, que é suficientemente ampla, queremos abranger a grande maioria dos setores considerados prioritários. Nesta fase, como eu vos disse, estamos precisamente
a desenvolver esta auscultação mais próxima com cada uma destas áreas ou clusters ou setores de atividade, estando já no quarto evento hoje. Hoje já tivemos um de manhã, mais específico para as empresas do setor cerâmico. Já houve um anteriormente para as áreas do têxtil e vestuário, para as indústrias de base florestal, que incluiu, juntou a cortiça com a madeira e o papel. Teremos também na próxima semana um debate em torno das barreiras, entraves ou sucessos já identificados no setor químico de base. E depois também no dia 28 de junho, dedicado à metalurgia, fundição e metalomecânica. E finalmente no dia 1 de julho, novamente um tema de uma das frentes mais importantes da economia circular, das embalagens, e iremos aí analisar a inovação que tem havido e as questões e os problemas que vão surgindo na cadeia de valor das embalagens. Só para complementar aquilo que já vos disse, portanto, na próxima fase do projeto, que é aquela que se inicia agora, com a seleção das empresas que vão integrar a amostra, onde vamos aplicar então o programa Circalytics. Este programa, então, inicia-se com essa seleção, que pretende ser o mais abrangente possível para ter uma representatividade não só geográfica, mas também setorial e entre grandes, pequenas, médias empresas e ainda, se for possível, entre empresas com mais experiência ou com menos experiência a nível de medidas de circularidade. Haverá então uma formação específica para essas empresas antes da submissão dos seus dados e utilização da ferramenta. Haverá igualmente também aquilo que chamamos um train the trainers, uma sessão de formação para toda a nossa rede associativa, isto é, para os representantes setoriais ou regionais, no sentido de contribuirmos para os capacitar com a esperança de que este projeto venha a ser multiplicado e densificado junto de cada um dos setores e também regiões, se for possível. Portanto, depois, durante todo este trabalho de formação, de apoio no preenchimento e submissão dos dados e análise dos resultados, esperamos então identificar mais casos de estudo que valham a pena partilhar e sensibilizar os setores e as empresas. E no final, obviamente, será feita uma campanha de comunicação de todos os resultados que forem obtidos com este programa e que, como já disse antes, sobretudo, uma ação demonstrativa. Esperamos poder transmitir a informação necessária para depois ser multiplicado e densificado ao longo dos próximos anos. E pronto, deixo só os meus contactos e do meu colega Hermano Rodrigues, o principal da UI Partner, para vos responder a qualquer questão que tenham, qualquer dúvida que tenham ou iniciativa para preencher o questionário ou participar do programa Circalytics, estejam à vontade para nos contactar. Obrigada, Gonçalo. Muito obrigado, Silvia. Também muito obrigado por também teres cumprido o tempo. Nós na distribuição, o tempo é ainda mais precioso. E é para, eu repito que para a APED é de facto muito importante colaborarmos com a CIP na promoção de um projeto desta envergadura e que vai abranger tantos setores e pode ter um impacto de mudança que é preciso em toda a economia portuguesa. Sem mais demoras, eu passava agora a palavra ao Bernardo Augusto para nos apresentar as metodologias de medição da circularidade, o Bernardo Augusto da EY. Bernardo, Muito obrigado. Obrigado à APED pelo convite, saudar todos os presentes e, no fundo, dar-vos aqui também nota do que é um gosto para a área de alterações climáticas e sustentabilidade da EY em Portugal, da qual eu faço parte, poder contribuir para este projeto que está a ser realizado pelos colegas da EY Partner. E passaria, então, aqui já imediatamente à apresentação.
Ora bem, então, portanto, eu venho apresentar aquilo que é um sumário de um conjunto de ferramentas de circularidade que nós levantámos no âmbito do projeto. Portanto, a minha apresentação incidirá fundamentalmente sobre três temas. Por um lado, a importância da medição da circularidade, porque é que é importante para as organizações medirem as suas práticas de circularidade. E um segundo ponto em que irei abordar quais as principais ferramentas existentes para esta medição de circularidade e uma terceira vertente que será exatamente apresentar-vos a ferramenta que foi escolhida pelo projeto para ser aplicada a um conjunto de empresas portuguesas, associadas ou pertencentes a associações federadas na Confederação da Indústria Portuguesa, que é exatamente a ferramenta Circolytics da Ellen MacArthur Foundation. Portanto, do ponto de vista do porque é que é importante medir as práticas de circularidade, no fundo esta importância ressalta naquela velha máxima da gestão que o que não é medido não pode ser gerido. E, portanto, aqui a importância da medição da circularidade passa exatamente, por um lado, por um apoio àquilo que é a tomada de decisão estratégica por parte das organizações, permitindo identificar oportunidades e, no fundo, alavancar aquilo que é um ciclo de melhoria contínua, que já foi feito também pelas organizações noutros domínios. Por outro lado, aquilo que é uma componente importante de motivação em que, no fundo, vamos ajudar, vamos permitir às empresas compreenderem qual é que é o seu desempenho do ponto de vista da transição para um modelo mais circular e, exatamente, utilizando esta informação para também, como um fator motivador para acelerar essa mesma transição para modelos mais circulares. Por outro lado, o facto de recolhermos informação de gestão em matéria de circularidade contribui também para termos acesso a métricas claras, consistentes e comparáveis que permitirão a um conjunto alargado de stakeholders, em que os investidores financeiros são também naturalmente considerados para tomar decisões de investimento que vão acelerar esta transição. Isto é especialmente relevante num contexto em que, no âmbito do plano de ação para o financiamento sustentável da Comissão Europeia, existirá uma preferência clara em tudo o que é financiamento a atividades consideradas sustentáveis, de acordo com o novo regulamento da taxonomia. E, portanto, o facto de estarmos a recolher informação em matéria de economia circular contribui também para as empresas aumentarem a sua, aquelas que demonstrarem que têm atividades sustentáveis, no fundo, permitir-lhes a melhorar o seu posicionamento do ponto de vista estratégico nesta área. Em termos de ferramentas de circularidade, existem várias ferramentas disponíveis, todas elas com um caráter mais ou menos gratuito. A primeira que vamos falar um pouco mais à frente é a Circolytics, foi desenvolvida em 2018 pela Ellen MacArthur Foundation, e que, independentemente do setor, da complexidade e da dimensão das organizações em causa, vai permitir exatamente ter uma visão geral e uma visão daquilo a que podemos chamar a circularidade total de uma empresa. E, portanto, vai além dos fluxos de materiais e é abrangente, digamos assim, compreende todas as operações da empresa. Eu peço desculpa, mas terei só aqui que fazer um ajuste por causa do barulho de fundo. As minhas desculpas. Uh,
As minhas desculpas por este contratempo, contingências do teletrabalho. Portanto, estava eu a dizer que, no fundo, o círculo lítico permite-nos ter uma visão geral sobre a circularidade de uma empresa em todo o domínio das suas operações. Uma segunda ferramenta é exatamente a CTI Tool, é uma ferramenta desenvolvida pelo Conselho Empresarial para o Desenvolvimento Sustentável Mundial, portanto pelo WBCSD, e vai ser uma empresa que é aplicável a todas as indústrias e cadeias de valor e é utilizada sobretudo numa perspectiva de complemento para ferramentas de sustentabilidade já existentes. E é também independente do tipo de material, do setor ou da tecnologia. Permite, é uma, enfim, uma ferramenta importante para avaliar a performance circular e para efetivamente definir também objetivos. Por outro lado, o Material Circularity Tool Indicator é também um projeto da Ellen MacArthur Foundation, permite às empresas identificar valor circular adicional numa lógica aqui mais de produtos e serviços e mitigar os riscos de volatilidade dos preços dos materiais e do seu fornecimento. Uma quarta ferramenta é da Circle Economy, é uma ferramenta sobretudo de mapeamento de oportunidades de circularidade, é uma ferramenta mais principles-based, portanto, naquilo que são a identificação de leverage points para realizar mudanças sistémicas e criar uma visão de futuro, portanto, de futuro é uma ferramenta de caráter mais prospectivo. E depois temos uma quinta ferramenta, que é o Circularity Check, que no fundo nos dá aqui uma ferramenta online, gratuita, com um questionário de cerca de 60 perguntas, e que determina aqui uma pontuação de circularidade que vai ser aplicada ao nível do produto ou do serviço. Portanto, já falámos um pouco aqui, só uma sistematização em grande parte do que eu já disse relativamente ao Circo Politics e à CTI Tool, portanto, ficaria aqui este slide para posterior leitura por parte dos participantes deste evento, de referir aqui apenas um aspecto importante relativamente ao Circolytics, que é no fundo o Circolytics já permite e já faz a ponte com aquilo que são ferramentas de reporting de sustentabilidade existentes atualmente, sobretudo na ligação àquilo que é a norma específica para a gestão de resíduos. Portanto, permite de facto quem utiliza o Circolytics ter já aqui alguns ganhos de eficiência naquilo que são os processos de reporte habitual em matéria de sustentabilidade. E, efetivamente, muitos dos associados da APED já, ou alguns, uma porcentagem, diria eu, significativa dos associados da APED já reportam de forma mais ou menos formal questões de sustentabilidade e o seu desempenho em matéria de sustentabilidade. Bem, o programa Circolytics, portanto, vai ser esta fase 3 do projeto. A engenheira Silvia Machado já teve a oportunidade de apresentar-me neste slide, portanto, vou passar. Se falarmos apenas um pouco daquilo que vão ser os critérios de seleção de empresas para esta fase do projeto. Portanto, nós vamos tentar selecionar um conjunto alargado de empresas, neste momento algumas entre 20 e 30 empresas, vamos ter alguns critérios de seleção dessas empresas. Em primeiro lugar, dois critérios que decorrem diretamente daquilo que foram as cadeias de valor identificadas como prioritárias no âmbito das estratégias nacionais e europeias em matéria de economia circular, portanto estamos a falar de setores como a cerâmica, os cimentos, biomateriais, construção, turismo, têxtil, calçado, distribuição e retalho, onde estamos aqui hoje, floresta e agroindústria. Isto no caso do plano de ação nacional para a economia circular e também naquilo que é o plano de recuperação e resiliência que foi hoje aprovado pela Comissão Europeia. Por outro lado, vamos ter aqui um conjunto de critérios, diria eu, mais específicos relativamente àquilo que é, por um lado, uma heterogeneidade que se pretende em termos da dimensão das empresas. Pretendemos ter não apenas grandes empresas,
mas também empresas de pequena e média dimensão, uma representatividade territorial alargada ao nível do território nacional, e portanto queremos ter empresas não apenas do interior, do litoral, mas também do interior, norte-sul, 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 centro, e por outro lado também uma diversidade bastante acentuada em termos de níveis de maturidade na adoção de práticas de economia circular. Não pretendemos ter apenas empresas com muito sofisticadas naquilo que são as suas práticas de baixa circularidade, mas ter também empresas que começam a dar os seus primeiros passos nesta matéria. Naturalmente, um requisito que é a empresa ser associada ou pertencer a uma associação membro da Confederação da Indústria Portuguesa. Do ponto de vista daquilo que é digamos, a estrutura... Bernardo, 2 minutos. Muito bem, muito obrigado. A estrutura que vai dar aqui corpo a esta ferramenta da Ellen MacArthur Foundation e que neste momento está na sua versão 2.0. Em outubro deste ano, de 2021, vai ser publicada uma terceira versão. Portanto, o questionário tem cerca de 80 questões, estão divididas em três, digamos, três áreas fundamentais: uma área inicial que no fundo permite caracterizar a indústria e os fluxos de materiais, uma área que se designa de enablers, em que as questões no fundo são mais transversais e independentemente da indústria e do tipo de materiais, estamos a falar de questões relacionadas com estratégia e planeamento, com inovação, pessoas e competências, operações e relações externas, e um terceiro bloco mais virado para questões mais operacionais, quer seja do ponto de vista de consumos de energia, água e produção de águas residuais, quer seja naquilo que são alguns outcomes que são mais específicos da indústria em causa. Estamos a falar de métodos de produção, existência de logística inversa, serviços que são fornecidos pela empresa, instituições financeiras com que se relacionam e também as fontes de energia. Portanto, de facto, vai haver aqui um conjunto de 18 indicadores que vão ser avaliados de acordo com a matriz de avaliação que é pública e que está disponível e que vai permitir exatamente chegar ao tal índice total, um indicador de circularidade total. E, portanto, encontram mais detalhes sobre este sistema de pontuação na apresentação que vai ser distribuída, vai estar acessível aos participantes, e eu deixaria este maior detalhe para aquilo que é a leitura do material que vai ser disponibilizado. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigado, Bernardo, por este esclarecimento e por esta apresentação tão, tão compreensiva, que de facto nos dá aqui um panorama muito interessante e muito relevante das ferramentas disponíveis para darmos o salto em termos de empresas e mesmo em termos de nosso comportamento individual. E as empresas é o cerne da questão hoje neste nosso debate, porque sem elas não conseguimos ter comportamentos responsáveis, não conseguimos induzir e promover boas práticas junto dos consumidores, mas as empresas não nos podemos esquecer que têm passado muitas dificuldades e enormes desafios, para não dizer na última década, mas basta dizer nos últimos 1-2 anos. Na distribuição não é diferente de outros setores. A pandemia veio obrigar a um conjunto de reflexões e de alterações de estratégia, que por muito que haja boa vontade por parte das empresas em colaborar, obrigou a voltar dos investimentos e a reestruturação dos próprios capitais próprios das empresas, com reflexo naturalmente na sua saúde financeira. E por isso é com muito agrado que darei a palavra ao Pedro Cilínio, do IAPMEI, não apenas numa lógica, as empresas gostam sempre de saber o que é que existe para as apoiar
a darem o salto e a renovarem as suas práticas e a investirem com ajuda, porque desengane-se quem pense que as empresas estão neste momento em condições de investir sem terem apoios. E os apoios existem, têm que ser disponibilizados rapidamente, têm que ser fáceis de usar, têm que ser democráticos e têm que ser eficientes. É isso que se pede numa lógica de, não de, de exigência junto do, do poder político e do poder público, mas numa lógica de colaboração e de desenvolvimento do nosso país. E é isso que se pretende. E por isso, sem mais demoras, é com muito gosto que dou a palavra ao Pedro Cilino, que conheço bem a sua capacidade já de outros carnavais, digamos assim, de outras intervenções, e que agradeço muito o seu contributo para este debate. Pedro, 15 muito minutos. Muito obrigado, Gonçalo. Queria começar só por agradecer aqui à CIP e à PED o convite que nos fazem, não só neste seminário, mas para estarmos envolvidos no ciclo, e portanto já é a quarta intervenção que falo, e é com muito gosto que o faço, em vários setores que são importantíssimos do ponto de vista deste desafio verde que todos temos pela frente. E vou, sem mais demoras, passar à minha intervenção, e vou começar aqui pela rotina de partilha de ecrã, que é sempre algo que agora estamos habituados neste novo contexto. E pronto, eu vou falar daquilo que são os apoios disponíveis. Obviamente, nos apoios disponíveis, e estamos a falar numa fase de transição de quadro comunitário, vou falar daqueles que estão disponíveis agora e daqueles que vão estar disponíveis a curto barra médio prazo, porque desengane-se quem acha que o dinheiro, entre aspas, que as verbas chegam para todas as necessidades. Ou seja, e a competição e a concorrência também aqui certamente que vai funcionar. Quem fizer o melhor trabalho de casa, quem preparar as suas estratégias, os seus planos de investimento para estar preparado na altura em que abrirem os concursos, as calls para a seleção dos projetos, obviamente estará em melhores condições de ter as suas propostas selecionadas. Quem só começar a fazer o trabalho de casa nessa altura provavelmente vai terá algumas dificuldades, porque obviamente as coisas poderão não correr tão bem. E portanto existe tanta informação hoje em dia que existe sempre algo que pode ser feito nesta matéria. E deixar aqui uma nota e reforçar aqui um tema e fazer aqui uma nota sobre aquilo que o Gonçalo referiu antes, que é: os apoios têm que ser democráticos, na medida em que têm que ser acessíveis a todos, mas isso não significa que eles irão abranger todos, porque eles serão também seletivos, porque aquilo que obviamente se pretende com este tipo de instrumentos, e em particular nesta área, é que eles efetivamente introduzam essas transformações que se pretendem naquilo que é o tecido económico e naquilo que é a competitividade das empresas. E não é por acaso que os fundos, aquilo que serão os fundos, não só os que neste momento já temos e que vão ainda estar disponíveis do Portugal 2020, mas aqueles que virão quer do PRR, quer os que virão a seguir do Portugal 2030, vão estar concentrados em três temas que são incontornáveis. O primeiro é a transição digital enquanto condição de competitividade para as PMEs, na medida em que ela implica investimento não só em tecnologia, mas implica investimento em competências e qualificações, mas para investir é preciso também ter uma estratégia, ter uma abordagem ao negócio que incorpore a transição digital nos respectivos negócios, e obviamente as empresas de menor dimensão,
as pequenas e médias empresas e as microempresas têm alguma dificuldade em fazê-lo sozinhas, porque têm que escolher tecnologias, têm que ter aconselhamento e não só. E no digital os sistemas não funcionam sozinhos, ligam-se em cadeias de valor, com clientes, com fornecedores, e isso implica uma coisa que é essencial, que é colaboração entre empresas e entre empresas e outras entidades para esse efeito. Depois temos aquilo que completa aquilo que se chama a dupla transição, né? Já falámos da transição digital e agora vamos falar da transição carbónica que estamos aqui a referir neste seminário na sua vertente de economia circular. E eu deixava aqui uma nota, e pelo menos é a visão que eu tenho desse ponto de vista, é que a economia circular é criar valor. A economia circular, por definição, é retirar maior valor económico de um conjunto de recursos, ou melhor ainda, dissociar a criação de valor ou o crescimento económico do consumo de recursos. Ora, se eu produzo mais ou crio mais com menos ou com o mesmo, estou a criar valor e estou a criar competitividade. E, portanto, economia circular também é competitividade. E, obviamente, implica um redesenho e uma remodelação de toda a cadeia de valor e implica inovação em novos processos, novos produtos, novos serviços e novos modelos de negócio. E associada a estas duas dimensões, vamos ter aquilo que eu chamo de colaboração e as redes de inovação. Porque, principalmente as pequenas empresas, e não só as pequenas empresas, porque... mesmo as grandes empresas, as não PMEs, como nós normalmente referimos, para poderem ter acesso a muitos destes fundos, terão que trabalhar em conjunto com PMEs e com outras entidades, e portanto há aqui claramente uma lógica colaborativa. O acesso aos fundos vai depender, em boa medida, do trabalho em conjunto das empresas e do trabalho em conjunto das empresas com outras entidades, como centros tecnológicos e universidades e outras entidades que permitam transferir conhecimento, transferir inovação para dentro das empresas. E estas três linhas vão estar patentes naquilo que é o pacote de fundos que está disponível, que ainda é significativo, ainda temos fundos do Portugal 2020, temos o PRR, como foi referido, foi aprovado hoje, e teremos depois ainda aquilo que chamamos o Portugal 2030, que no fundo serão os fundos da coesão, da política de coesão europeia, entre 2021 e 2027, o equivalente ao Portugal 2020. No Portugal 2020 ainda vamos ter uma última oportunidade, um novo concurso do Sistema de Incentivos à Inovação, que vai ter uma dotação anunciada de 400 milhões de euros, que irá abrir nos próximos dias. O concurso está neste momento já em fase final, está a circular pela Comissão Interministerial de Coordenação do Portugal 2020 e, portanto, ele será publicado nos próximos dias e irá financiar as empresas que queiram investir em inovações de produto ou de processo e que tenham investimentos para criação de novos estabelecimentos, aumento de capacidade, diversificação da sua atividade, produção e alteração dos seus processos produtivos. E os investimentos aqui, estamos a falar de CAPEX, investimento em ativos tangíveis e investimento também em ativos intangíveis que sejam necessários para esse efeito. Os financiamentos aqui serão iguais àquilo que já se tem verificado no sistema de incentivos à inovação, poderão ir entre 15% a 75%, sendo que este valor é dividido numa parcela que é subsídio não reembolsável de 50% e outra parcela que é de subsídio reembolsável de outros 50%, que é atribuído com o apoio das instituições de crédito, até um financiamento sem qualquer tipo de encargos financeiros. Porque é que isto é relevante para o tema deste seminário? Porque este concurso tem duas prioridades políticas setorial, uma delas é a transição digital através da indústria 4.0 e outra delas é a transição climática através da economia circular. E os projetos que tenham investimentos nestas áreas
numa ou noutra, não terão que ter nas duas, mas numa ou noutra, terão não só mais financiamento, mais 5 pontos percentuais na taxa de cofinanciamento, como, mais importante do que isso, terão. Isto só uma nota, que é 5 pontos percentuais em todo o investimento. Vou dar aqui um exemplo: uma empresa que inclua uma componente de produção de energia com base em fontes renováveis para autoconsumo, que pode ser uma parcela até menor do investimento total, recebe mais 5 pontos percentuais em todo o investimento e não apenas no investimento que realiza para aquele objetivo em particular. Depois, mais importante que isso, que é a valorização no mérito, porque isto será um concurso bastante competitivo, e a pontuação é determinante para verificar quem é que é selecionado no final de acordo com a pontuação obtida. E este alinhamento garante, no critério A, são quatro critérios, portanto, no critério A garante mais um ponto no subcritério A1, um em cinco, e mais meio ponto no A2, e se verificarmos que no critério A a pontuação tem que ser obrigatoriamente superior a 3, percebemos rapidamente que um projeto que não tenha alinhamento nem na indústria 4.0, nem na economia circular, dificilmente terá classificação suficiente para ser selecionado. Aliás, isto é claramente algo que irá continuar a acontecer. Temos agora o PRR, que foi anunciado hoje, o dinheiro, a partir de agora, a partir da aprovação formal, pode, do ponto de vista formal, ser começarem a sair os primeiros concursos formais, digamos assim. Temos três agendas: da resiliência, da transição climática e da transição digital. Essas agendas têm várias componentes. Eu vou falar aqui das componentes que têm diretamente a ver com esta componente de sustentabilidade. A primeira são as agendas ou alianças verdes reindustrialização, que tem 372 milhões e que cujo processo de concurso irá abrir nas próximas semanas, provavelmente entre o final deste mês e o início de julho, para selecionar aquilo que serão as agendas. E as agendas serão o quê? Serão temas propostos por consórcios de empresas com outras entidades e que têm como objetivo realizar investimento, seja ele em investigação e desenvolvimento, ou em demonstração de tecnologia, ou mesmo investimento de natureza produtiva barra operacional nas empresas. E, portanto, este concurso irá selecionar essas agendas e depois irá, digamos assim, apoiar os investimentos das agendas que forem selecionadas neste processo. Temos mais uma componente, neste caso na dimensão transição climática, que é a medida da descarbonização da indústria. E aqui teremos três medidas focadas em processo e tecnologias de baixo carbono, em adoção de eficiência energética, em incorporação de energias renováveis e de armazenamento de energia nas empresas e apoio, uma componente de formação e de informação também associada à descarbonização. Portanto, esta agenda terá 715 milhões e também irá ter fundos específicos para estes objetivos por parte das empresas. Notas adicionais: todos estes apoios terão que ter enquadramento nas regras de auxílios de Estado, com as limitações que existem em termos de taxas máximas de apoio. Eu vou dar só aqui um exemplo: investimentos na área da consultadoria terão um teto máximo de apoio de 50%, porque é isso que as regras de auxílios de Estado permitem, por exemplo, dependendo do tipo de investimento, irá aplicar-se o enquadramento do regulamento de isenção por categorias respectivo de cada tipo de apoio. Uma nota importante que é: os investimentos não poderão ter início antes da formalização de uma candidatura. Portanto, tem aparecido algumas indicações de que haverá retroatividade de despesa. A retroatividade de despesa nos auxílios de Estado não é possível. Só é possível quando não estamos perante auxílios de Estado, ou seja, quando os apoios não são a empresas ou a entidades que desenvolvem atividade empresarial. Quando estamos a falar de empresas, os apoios só podem ser
Os investimentos só podem ser iniciados depois de apresentado o pedido de financiamento através da respectiva candidatura. Neste momento estamos na fase de operacionalização das medidas, terceiro trimestre, vamos ter algumas medidas já a serem lançadas entre junho e julho. O grosso das medidas provavelmente será lançada mais no final, entre o final do terceiro trimestre e o início do quarto, até porque ainda existem aspectos formais a garantir para o funcionamento do próprio PRR, que têm que ser validados pela própria Inspeção-Geral de Finanças, e portanto é um aspecto que esperamos que rapidamente seja ultrapassado, agora que sabemos quais são os termos do PRR que foram efetivamente aprovados. No fim, deixo só aqui aquilo. Pedro, minuto, está bem? Obrigado. Deixe-me terminar, último slide. Portanto, só deixar aqui as agendas do Portugal 2030. Portanto, o Portugal 2030 ainda não está definido quais são as medidas, não estão definidas as medidas, mas existe aqui uma agenda muito forte para a área da transição climática e da sustentabilidade de recursos, e portanto aqui também, ou seja, para além do PRR, existirão apoios no Portugal 2030 a partir do final deste ano, que também irão apoiar as empresas no seu esforço e nas suas necessidades de investimento neste tema. E pronto, terminei. A minha apresentação vai ficar disponível para todos os participantes e, portanto, agradeço mais uma vez esta oportunidade e passo a palavra ao Gonçalo Xavier. Obrigado. Muito obrigado, Pedro. Muito obrigado e peço desculpa de insistir no cumprimento do tempo, do timing, e reitero aquilo que disse, todas as apresentações vão ficar disponíveis para todos os participantes neste webinar. Aliás, como é o costume nos webinars deste conjunto de webinars promovidos pela CIP. Pedro, não quero de maneira nenhuma centrar em ti as dores da maioria das empresas e da própria CIP, que não se tem cansado de dizer que há muitos apoios que chegam de forma tardia às empresas. Não quero de maneira nenhuma centralizar em ti essa anátema, mas de facto o que pedimos à administração pública é que haja uma maior sensibilidade e desburocratização de todos estes processos. Bem sabemos o esforço que o IAPMEI tem feito nos últimos tempos para agilizar um conjunto de iniciativas, bem sabemos que isto é um esforço conjunto que deve ser feito, tudo o que as empresas e a Confederação Empresarial de Portugal possa fazer para ajudar neste particular, podem estar certos que estamos disponíveis. Havia ali um detalhe nas ajudas de Estado, que põe de lado as empresas da distribuição. É algo a que já estamos habituados, mais uma vez não podemos, don't kill the messenger, mas realmente é uma evidência que há por parte de decisões políticas que naturalmente têm a sua explicação. O que termino dizendo só um pouco também o que tem sido dito pelo Presidente da CIP. Não quero de maneira nenhuma usurpar as palavras do Presidente António Saraiva, mas é preciso, de facto, definitivamente fazer chegar informação e fazer chegar estas ajudas financeiras para as empresas se modernizarem, porque o tempo urge e muitas vezes acabamos por ver empresas saudáveis morrerem na praia, não apenas por causa destas, de alguns atrasos e de alguma burocracia excessiva, mas por um conjunto de razões que podiam facilmente ser resolvidas. Esperemos, estamos aqui todos para trabalhar em conjunto, e é essa a palavra de ordem que gostaria, em nome da APED, deixar claro. Sem demoras, vamos passar, eu diria, à parte mais musculada deste nosso webinar,
Temos, felizmente, um conjunto de oradores muito importantes para esta temática, e a verdade é que são hoje imensas as oportunidades, mas também, bem assim, os desafios que é a utilização dos bioplásticos impõe. E por isso nós tentámos ter aqui um conjunto de intervenientes que pudessem, de facto, dar uma perspectiva alargada deste desafio e desta oportunidade. É evidente, parece-nos evidente que os bioplásticos podem ter um papel muito relevante na economia circular, mas os bioplásticos não são perfeitos. Diríamos, não são perfeitos ainda, porque há imenso trabalho a fazer do ponto de vista da investigação, do ponto de vista do desenvolvimento, e a verdade é que todos os indicadores que nos chegam e a informação disponível é que os bioplásticos que se encontram disponíveis no mercado não permitem ainda a sua chamada biodegradabilidade em meio natural, isto é, comprometem ainda a eficácia desta solução na resolução da problemática do fim de vida destes materiais. Por muito que nós queiramos contribuir, que queiramos ter boas práticas e induzir as empresas na utilização de bioplásticos, a verdade é que isto não é uma decisão política, é uma decisão que tem a ver com critérios muito claros de tecnologia, de custo, e que têm naturalmente que ser tidos em conta, sobretudo quando há também diversos enquadramentos legislativos à volta deste tema. Eu lembro, enfim, eu não sou especialista, mas a verdade é que todos sabemos que os bioplásticos têm origem agrícola, entre milho, batata, e até são colocadas muitas dúvidas nas conversas que temos tido com a Confederação dos Agricultores Portugueses. Há muitas dúvidas sobre o ponto de vista da competição com o uso do solo para fins agrícolas ou para fim de bioplásticos, e por isso inviabilizam a sua utilização em larga escala. Não diríamos que há uma metodologia de tentativa e erro, mas há ainda muito do ponto de vista da tecnologia e do ponto de vista da disponibilização, muito para fazer. Enfim, há também outros problemas ligados com a própria reciclagem dos materiais em bioplásticos, que podem inclusivamente afetar a qualidade dos materiais reciclados. E é por isso que, do nosso ponto de vista da APED, foi um pouco nesta lógica que a nossa Comissão de Ambiente, coordenada pela engenheira Cristina Câmara, entendeu que este seria um tema interessante para trazer esclarecimentos aos mais de 80 participantes que temos aqui, porque têm tido a paciência de estar connosco. É preciso clarificar em que medida os bioplásticos constituem ou não uma alternativa aos plásticos de uso único, de origem fóssil, e que aliás vão ser alvos de restrições. É preciso, pelo menos, alargar o debate para perceber se os bioplásticos são ou não um caminho viável a adotar pelas empresas na procura de soluções alternativas mais sustentáveis, que, repito, é princípio básico da distribuição. E por isso, Ana Cristina Carrola, começava por si, muito obrigado, vogal do Conselho Diretivo da Agência Portuguesa do Ambiente, sei que tem uma agenda complicadíssima e por isso não posso deixar de lhe agradecer institucionalmente e pessoalmente a sua disponibilidade e amabilidade para estar aqui connosco. Não posso começar sem fazer a pergunta que todos estão à espera, quer dizer, neste atual enquadramento legislativo, que muito condiciona as ações das empresas e a sua estratégia, os bioplásticos são uma alternativa credível ao plástico de uso único de origem fóssil? Há uma visão a nível nacional e a nível europeu para este dossiê, e havendo que normas específicas existem atualmente para regular esta questão? Não sei se são perguntas demasiado extensas, mas agradeço a sua capacidade de síntese e de esclarecimento. Muito obrigado.
Obrigada, Gonçalo. É um prazer imenso estar aqui na vossa companhia. Portanto, queria agradecer desde já o convite à APA para podermos fazer esta abordagem conjunta neste tema que é efetivamente importante e tão atual que precisamos de abordar face a todo um novo alinhamento que se aproxima. Mas tendo em conta que esta problemática do plástico já vem sendo avaliada a nível comunitário há alguns anos, portanto, desde 2013 que já foi publicado o Livro Verde dos Resíduos de Plástico, tendo em 2015 sido aprovada a Diretiva dos Sacos Plásticos Leves, que veio alterar a Diretiva Embalagens, depois veio o primeiro plano da economia circular, que tem aqui um conjunto de propostas e medidas de implementação também na área dos plásticos, depois veio ser mais densificado e detalhado no âmbito da estratégia dos plásticos da economia circular, em 2018. Depois temos na sequência o pacote de resíduos também em 2018, que vem de alguma maneira alterar quer a diretiva quadro resíduos, quer a diretiva embalagens, no sentido de trazer aqui um alinhamento face à economia circular, mas também com uma estratégia dirigida para a maior recolha seletiva, portanto, a prevenção de resíduos, tudo isso também na área dos plásticos. Depois temos mais recentemente, já em 2019, a diretiva dos plásticos de uso único, que temos estado a trabalhar muito recentemente na sua transposição, e depois tudo isto envolvido aqui no embrulho mais recente do Green Deal. Portanto, tudo isto tem o seu lugar nesta estratégia comunitária do Green Deal. E aqui também relativamente à problemática dos plásticos, temos aqui a temática do lixo marinho, que é resultante das atividades humanas e dos seus impactos negativos, que vem de alguma maneira trazer imagens como interação do plástico com a biota, com os consequentes danos físicos que trazem, ingestão por parte dos organismos marítimos, a libertação de compostos químicos associados. Portanto, todas estas imagens vêm acrescentar aqui uma valência de emoção e de sensibilidade, da população que cria, por sua vez, um movimento mobilizador no contexto da temática dos plásticos. E a percepção dos cidadãos é muito importante nesta área. Nós temos relativamente a um estudo do Eurobarómetro feito relativamente recentemente, das atitudes do cidadão europeu relativamente ao meio ambiente, onde nos diz que a maioria dos europeus, 87%, estão preocupados com o impacto dos produtos de plástico no ambiente, mas os portugueses, acima da média, apresentam um valor de 91% de preocupação relativamente aos plásticos. E relativamente ao efeito do material na saúde pública, portanto, a maior parte dos europeus, 74%, dizem-se preocupados, mas mais ainda um valor superior a este é apresentado no âmbito da nossa sociedade portuguesa, cujo valor vai até aos 77%. Portanto, e muito pressionado por esta questão dos cidadãos, várias medidas relativas à gestão dos plásticos têm vindo a ser, de alguma maneira, preconizadas. A obrigatoriedade de, em 2030, todas as embalagens de plástico a circular no mercado da União Europeia serem reutilizáveis ou recicláveis. Também medidas de promoção das alternativas ao plástico tradicional, sobretudo no setor do grande consumo. E uma destas alternativas tem sido claramente os plásticos, quer sejam os biodegradáveis, os compostáveis, os bioplásticos, não havendo uma percepção muito grande por parte da população destas diferenças que existem, de alguma maneira. E estas alternativas têm vindo a criar algumas expectativas nos cidadãos, que as entendem como solução para a substituição dos plásticos de origem fóssil. E, efetivamente, estes bioplásticos são geralmente derivados de fontes renováveis, como o Gonçalo dizia há pouco, são claramente de fontes renováveis. E apresentam menos impactos no meio marinho, porque têm uma degradação superior, mesmo assim, ao plástico tradicional de origem fóssil. Mas constituem ainda um desafio, não só em termos do efetivo cumprimento das funcionalidades várias para que são necessários, como também no que respeita ao tratamento no seu fim de vida, como referiu.
E em termos do tratamento do seu fim de vida, portanto, o tratamento em termos destes bioplásticos constitui e corresponde a uma operação exatamente da mesma nível hierárquico que uma reciclagem material de um plástico de origem fóssil. Portanto, aqui é uma reciclagem diferente, portanto, é um tratamento final por compostagem ou digestão, e é preciso que este tratamento esteja preparado para o fim de vida destes plásticos. Sendo que existem já nesta área vários trabalhos ao nível da normalização que estão a ser desenvolvidos com algum sucesso e com bastante rapidez, no sentido de tentar melhorar a eficácia destes tratamentos. Mas é também essencial que estes bioplásticos, quando colocados com alguma dimensão no mercado, sejam efetivamente começados a encaminhar pelo próprio cidadão para um destino adequado, portanto, para o contentor de recolha seletiva adequado, que neste caso deixa de ser o contentor amarelo e passa a ser claramente o dos biorresíduos. E para tal importa que seja também passível do cidadão poder distingui-los face aos outros, devendo aqui também apostar-se eventualmente numa marcação que permita claramente efetuar esta distinção junto do consumidor e do cidadão. Mas esta problemática dos plásticos e os bioplásticos sendo claramente uma alternativa que tem que ser estudada e que coloca ainda desafios, portanto esta problemática dos plásticos, de uma maneira geral, de todos os resíduos, o que nós queremos, se nós queremos efetivamente que haja uma transição efetiva para uma economia circular e uma proteção de recursos, que é uma das principais, umas principais consequências de uma economia circular é esta proteção de recursos, nós temos que apostar ir um bocadinho mais além. Portanto, um estudo recente que nos diz é que em termos, se nós potenciarmos a reciclagem ao máximo, seja ela de bioplástico, seja ela de plásticos tradicionais, se nós a potenciarmos ao máximo, conseguiríamos aqui eventualmente, ao nível da totalidade dos resíduos, proteger ou tornar, permitir que não fossem retirados matérias-primas primárias num valor de aproximadamente 30%, portanto, potenciando a nossa reciclagem ao máximo. Portanto, há aqui muito trabalho a fazer no âmbito da reciclagem, sem dúvida, mas um trabalho muito maior a fazer noutras áreas, no evitar claramente a produção de resíduos, portanto, prevenir de alguma maneira, apostar sempre que possível na reutilização e quando esta não seja necessária, há claramente situações em que terá que ser colocado plástico, bioplástico e outros resíduos no mercado, portanto, sendo que se tenta reduzir ao máximo o uso único, sempre que possível, há a necessidade de claramente apostar em produtos com menor impacto no ambiente, no seu fim de vida principalmente, com menor utilização de recursos ou matérias-primas fósseis, neste caso, que não sejam matérias-primas renováveis. E, portanto, no fim de vida deve promover-se o comportamento no sentido da adequada separação por parte dos cidadãos através de marcações, como acabei de referir, e promover a evolução do tratamento no fim de vida por forma a retirar o máximo de valor dos resíduos. Portanto, neste pressuposto de que a reciclagem será claramente uma necessidade de apostar, mas para além disso temos que ter muito mais atenção a uma outra área da prevenção, que temos que aqui apostar claramente se queremos fazer uma transição rápida para uma economia circular. Portanto, eu diria que estas são as grandes apostas dos operadores nos dias de hoje e será este o foco. Muito bem, Ana Cristina, conseguiu dar aqui tocar em todos os pontos, praticamente destruiu todas as minhas perspectivas de perguntas, mas não faz mal, porque a ideia é precisamente essa, tentar esclarecer ao máximo, e por isso não espanta que ao passar, ao chamar a Fernanda Ferreira Dias da Direção-Geral de Atividades Económicas, muito obrigado por ter também aceito o nosso convite. Não resisto a perguntar, estamos aqui perante vários desafios, vários cenários, vários objetivos, que são objetivos europeus, estamos neste compromisso europeu do Green Deal, que a todos, como foi agora dito pela Cristina Carrola, os portugueses são dos primeiros a estarem altamente preocupados, estão empenhados em fazer parte da solução.
mas muitas vezes isso não se traduz nos seus próprios comportamentos. Uma coisa é o que nós desejamos, outra coisa é o que nós fazemos. E há aqui, de facto, um papel importante na divulgação e na promoção de boas práticas e na informação. Estamos na Europeia, em Portugal, no início desta transição verde e digital, que vai marcar seguramente a próxima década, e há muita produção legislativa para esta transição. Eu atrevo-me a perguntar, Fernanda Ferreira Dias, estaremos prontos em termos legislativos para esta transição? E em cima disto, sendo os bioplásticos, como insisto à PED em dizer que não se apresentam ainda como uma solução consistente no mercado, e como também foi referido pela Ana Cristina Carrola, qual será a melhor forma para esclarecer as empresas e os consumidores? E já agora, qual poderia ser o papel da DGAI nisto tudo? Bom, muito obrigada também, Gonçalo. É um gosto estar a participar neste seminário da APET e cumprimentava também os outros oradores do painel. Bom, este é um tema para já muito atual. E é um tema que também no Ministério da Economia e da Transição Digital nós abordamos de forma muito presente. Agora, uma coisa é certa, já que hoje foi falado do Pacto Ecológico Europeu, que é no fundo a estratégia que a União Europeia decidiu para o seu futuro, é também assente nesta transformação digital e ecológica a recuperação da crise Covid e, portanto, uma coisa é certa e a mensagem a dirigir às empresas é uma única. Tem que haver necessariamente um alinhamento de objetivos entre os agentes públicos e privados. E o caminho do green and digital, portanto, da ecologia e do digital, é irreversível. Aqui as empresas têm necessariamente que se adaptar a este novo paradigma. Quem for capaz de antecipar essas necessidades e estar preparado para produzir dessa forma, vai certamente ser mais competitivo. Quem for capaz de identificar as tecnologias de produção e colocar no mercado os equipamentos que são necessários, também vai beneficiar economicamente desse processo de mudança e vai estar no pelotão da frente. Ora, já aqui o IAPMEI, na pessoa do Pedro Cilínio, explicou os apoios que as empresas devem aproveitar para tal, para se reconverterem. Hoje temos em Lisboa a Presidente da Comissão Europeia, que veio anunciar a aprovação do Plano de Recuperação e Resiliência de Portugal e de um conjunto mais pequeno ainda de Estados-membros. E, portanto, isto é um caminho de um único sentido, que é no sentido da inovação, como disse também o Pedro Cilínio e muito bem, e o próprio Gonçalo, e é esse o foco que as empresas, sejam elas da distribuição ou outras, têm que ter em mente. E, portanto, eu acho que temos que interiorizar todos isto, que a transformação dos padrões de produção e dos padrões de consumo vão alterar-se e vão alterar-se no sentido da promoção da prevenção de resíduos. E isso é que está aqui no cerne de todo o nosso, de todo este debate. Qual é que é o papel do Ministério da Economia? Nós trabalhamos muito em conjunto com o Ministério do Ambiente, com a engenheira Cristina Carrola, e diria mesmo diariamente e quase de hora a hora. Porquê? Porque do lado da economia nós temos subjacente a necessidade de que há que salvaguardar o equilíbrio económico e ambiental das medidas que estão a ser propostas. E obviamente que para nós a promoção da competitividade do tecido económico nacional e, uma vez mais, também do funcionamento da União Europeia e do próprio mercado interno europeu é para nós crucial. Portanto, nós queremos assegurar esse equilíbrio económico entre a legislação e o caminho necessário que temos que fazer e, por outro lado, também assegurar a competitividade das empresas. Não queremos que elas morram todas pelo caminho, obviamente.
Mas também há que ter em conta a perspectiva no âmbito da União Europeia. Nós estamos aqui na presidência portuguesa da União Europeia, do Conselho da União Europeia, e o que é curioso é que nesta área, por exemplo, não só na utilização dos bioplásticos, mas na própria criação de resíduos, em Bruxelas, por exemplo, em Bruxelas, os fluxos que existem de resíduos são 12 e atualmente tanto empresas como consumidores têm que os respeitar e já desde 2010, portanto há 11 anos que assim é lá, e têm que respeitar 12 tipos de fluxos completamente distintos. Nós aqui estamos a trabalhar também nesse sentido e a trabalhar no sentido de introduzir novos fluxos daqui a uns anos. Mas quer dizer, estamos aqui um bocadinho atrasados, se tivermos em conta que na Bélgica eles já fizeram isto, já implementaram em 2010 e nós estamos em 2021 e ainda não fizemos a maior parte deles, eu diria que realmente estamos aqui atrasados e também não podemos descurar o contexto em que nos inserimos da União Europeia. E, portanto, é um esforço para as empresas, sim, tem que ser acompanhado de forma a que não morram as empresas todas pelo caminho, e no último ano a Direção-Geral das Atividades Económicas recebeu muitas questões e muitos pedidos de empresas, sei lá, nós respondemos a cerca de 7 mil pedidos de empresas diretamente, fora outros que foram dirigidos a outros organismos do Ministério da Economia. E, portanto, eu diria que no que diz respeito especificamente aqui aos bioplásticos, eu acho que a legislação está preparada no sentido de que é enquadrada pela União Europeia, não podemos sair daí. Há uma série de diretivas, não vou estar a repetir, a engenheira Cristina Carrola já as referiu, há todo um conjunto de documentos que enquadra a legislação que nós temos que aplicar também ao nível nacional. E, portanto, estamos aqui a preparar até ao final de 2021 o segundo ciclo do Plano de Ação para a Economia Circular e estamos também aqui a ver o que é que faz sentido para o próximo triénio, ou seja, a começar em janeiro de 2022 até 2024. Mas também gostaria de dizer que ao nível da legislação nacional também estão consagradas abordagens alternativas na legislação que já está em vigor. Por exemplo, referi aqui dois exemplos: a promoção de um sistema de depósito para as embalagens de bebidas em plástico, vidro, metal ferroso, alumínio não reutilizável, que já está consagrado na atualização do próprio Unilex. E também um segundo exemplo, que são os sistemas de reutilização de embalagens de produtos destinados ao consumidor, em que também no Unilex está previsto que o canal Horeca respeite determinados critérios na reutilização destas embalagens. Mas uma vez mais, o que eu gostaria de referir é que, do nosso lado, nós acompanhamos as empresas e temos feito um grande esforço de ir ao encontro dos pedidos que as empresas se nos dirigem, não só na área do comércio, da grande distribuição, mas lato sensu. Nós estamos a trabalhar, por exemplo, com algumas indústrias que produzem aqui em Portugal materiais que integram plástico e que estão a apostar muito forte no desenvolvimento de novos produtos, inovação, investigação, por forma a que também elas se adaptem rapidamente, e elas estão muitas vezes a consultar-nos, dão-nos dicas preciosas que depois nós refletimos ou procuramos que o membro do governo as reflita na legislação final que é aprovada, e esse é um esforço que nós aqui todos estamos a fazer, trabalhar em conjunto. Eu acho que tem que haver este tal alinhamento entre os agentes públicos e privados. Muito obrigado, Fernanda. A APED é testemunha desse empenho da DGAI. Não tenho hesitação nenhuma em dizer isso, e a distribuição, os nossos associados de facto têm tido um apoio bastante interessante e relevante por parte da DGAI. Assim, de facto, as empresas, como esta tónica é muito importante, as empresas não podem fazer isto sozinhas, não se pode pedir, exigir às empresas que inventem fundos e meios financeiros
para revolucionar anos e anos de práticas que naturalmente têm que ser, estão a ser revistas e nas quais, para as quais todas querem contribuir, mas de facto as soluções não estão, não são fáceis ainda e não estão à distância de um clique. E é por isso que também saúdo a presença do Tiago Felipe, responsável pelo projeto Circula Plás de reciclagem e fabrico dos bioplásticos na Silvex. A Silvex é uma referência nacional. Tiago, muito obrigado pela tua disponibilidade. Também eu sei é que agradeço o convite. Que tens uma agenda bastante complexa e saúdo a tua presença aqui. Bom, mas sendo o plástico uma das áreas relevantes da Silvex, qual é a opinião da vossa empresa sobre o uso de produtos alternativos ao plástico de origem fóssil e quais seriam, perante o que foi aqui dito, quer pela APA, quer pela DGAI, os principais desafios do ponto de vista da legislação existente, que naturalmente tens acompanhado pela necessidade e pela exigência de cumprir as normas europeias e os objetivos nacionais, mas quais seriam os principais desafios que identificarias aqui com a nossa audiência? Eu chamo a atenção, antes de Tiago, só mais 30 segundos, para dizer que estou a acompanhar o chat e há aqui uma pequena provocação que eu não resisto, mas fica para mais tarde, não é para ti, Tiago. Mas diz aqui um dos nossos participantes, como é que possível estarem-se a introduzir materiais no mercado quando, como diz a Ana Cristina Carrola, ainda há muitas questões a resolver no processo de tratamento destes materiais, no seu processo de fim de vida, seja por parte dos consumidores, seja por parte de entidades que fazem a triagem e tratamento dos resíduos. Não se estará a pôr, e peço desculpa pela expressão, o carro à frente dos bois, isto fica para mais tarde. Tiago. Obrigado e já agradeço o convite da APED e tenho todo o gosto em dar aqui uma visão da indústria. De facto, a indústria está dentro da sociedade e, portanto, também tem as mesmas preocupações que nós, como cidadão e como consumidores, temos. De facto, aqui na Silvex nós trabalhamos muito o plástico e o plástico de origem fóssil. Também temos outros materiais, os alumínios e o papel. De facto, sentimos que há necessidade de olhar, enfim, para todo o ciclo de vida de um produto e para todas as formas de ajudar a sermos menos poluentes. A Silvex, desde 2009, tem olhado para o bioplástico e para começarmos a usar plástico de fontes não fósseis desde 2009. Foi um processo que para nós é longo e demorado, porque na indústria as coisas assim são. Temos que adaptar os nossos processos produtivos, temos que alterar os nossos equipamentos, temos que encontrar metodologias de controlo e de garantia da qualidade e, inclusive, temos que, porque aqui na indústria do plástico temos sempre que extrudir, seja ele um plástico fonte fóssil ou não fóssil, tem que ser extrudido e, portanto, nós encontramos inclusive a necessidade de reciclar o nosso próprio resíduo e voltamos a incorporar nos processos os nossos resíduos das nossas produções, mesmo os bioplásticos, são reintegrados a 100%. E, portanto, a empresa fez um esforço muito grande em digamos, adaptar-se na produção do bioplástico. Portanto, como eu dizia, desde 2009, que começámos a utilizar estes tipos de materiais, desenvolvemos vários produtos, nomeadamente o saco da fruta, o saco do gelo em bio, temos uma linha que é o chamado o agrofilme, portanto, o bioagrofilme é o filme para a agricultura, para os morangos, para o moldes, à base de bioplásticos, de forma que o material, quando ficar na terra, não a contamine. Temos inclusive o filme estirável, aquela película aderente que se utiliza em casa a partir de bio, temos o primeiro a entrar nesse tipo de produtos. E, portanto, tivemos essa preocupação e adaptámos-nos para tal. Portanto, olhámos a alternativa ao plástico de origem fóssil, que era a questão que me punha,
encontrando nos plásticos de origem bio, de origem não fóssil, alternativas. No entanto, também temos e olhamos que a economia circular, utilizando as fontes não fósseis, de facto, o material há de ir parar à terra, depois de uma compostagem, que é neste conceito que fazemos um produto, ele é, digamos, posto numa compostagem, ele voltará à terra e poderá se fertilizar a terra para produzir novo bioplástico. Também encontramos que temos de ter uma lógica da reciclagem dos materiais de fontes fósseis, ou seja, nós também reciclamos os materiais de fontes fósseis, portanto, o polietileno, ele volta à nossa empresa para ser recuperado e para fazer novos materiais. Portanto, o que quero dizer é que, do ponto de vista da empresa, nós olhamos que, tal como a sociedade assim o exige, temos que encontrar soluções. As soluções passam, obviamente, por um desenho dos produtos para eles serem recicláveis e para serem reciclados, a utilização de materiais reciclados na sua produção e a utilização para algumas aplicações que fazem todo o sentido, algumas aplicações, por exemplo, para sacos, por exemplo, para o lixo orgânico, para compostagem, através de fabricação de fontes não fósseis do bioplástico. Portanto, temos crescido muito na produção de bioplástico. Obviamente, a nossa produção depende do consumo e, portanto, só o mercado e o consumo é que vai fazer com que nós cresçamos ou não cresçamos. Quando me faz aqui a pergunta sobre se a legislação existente ou os desafios que a legislação existente ou como olhamos para estes desafios, de facto, para aquilo que é os materiais de fontes fósseis, nós achamos que de facto tem que haver aqui um reencaminhamento para a reciclagem e para uma segunda, portanto, dar uma segunda vida ao material. No caso dos materiais que são de fontes não fósseis, como o bioplástico, nós achamos que tem um campo de aplicação, não dá para tudo, mas dá perfeitamente para muitas aplicações. Por exemplo, o caso da, por exemplo, para dejetos caninos, pode-se utilizar para filme agrícola, onde está em contacto com a terra e, portanto, pode ficar na terra, na sua utilização, perfeitamente utilizar, para saco de lixo, para lixo orgânico, pode-se perfeitamente usar. Nós vemos como interessante, por exemplo, o saco de fruta que se vende no supermercado, quando ele retorna à casa do consumidor, ser utilizado como saco de lixo para o lixo orgânico, e portanto achamos que isso, em termos de desafios em termos legislativos, por exemplo, não, vemos que não faz sentido um material que vá para compostagem, por exemplo, esse saco que vai para compostagem, ou um saco, por exemplo, da fruta que volta a casa para ser usado em compostagem, esteja a pagar algum tipo de ecotaxa para as sociedades de, digamos, de recuperação, para o ecoponto. Gonçalo, não sei se respondi à sua pergunta. Muito bem, muito bem. Muito bem, Tiago, e no timing perfeito. Nós, ninguém se apercebeu, mas tivemos aqui um problema técnico e eu perdi aqui uma ligeira parte da sua intervenção, mas que... De qualquer maneira, estou aqui mais que disponível para esclarecer questões que tinha ficado... É perfeito, porque nós ainda vamos ter mais duas intervenções e eu estou a tentar que ainda haja espaço para podermos receber aqui duas ou três perguntas da nossa estimada audiência. Eu fiz aqui uma troca propositada no programa porque Ana Vera Machado, nós temos aqui ouvido ao longo do dia, ao longo da tarde, que há imenso espaço para a inovação, há necessidade de investir na investigação e onde é que fica este espaço todo para
os centros de conhecimento e de saber, de que a Universidade do Minho é, sem dúvida, um bom exemplo. Perante isto, perante o que já ouvimos e agora esta intervenção soberba do Tiago, os bioplásticos são assim uma alternativa credível, sustentável e compensadora, porque nós nas empresas temos que fazer contas, não há, é preciso dizer as coisas com clareza. Em termos económicos tem que haver um racional. Podemos dizer que já são uma alternativa em termos económicos relativamente aos plásticos de uso único de origem fóssil, e nesta lógica, quais são os maiores desafios que se colocam na produção e na utilização de bioplásticos, do seu ponto de vista, do ponto de vista de um departamento tão relevante que é da Universidade do Minho? Olá, muito boa tarde. Gostaria de agradecer o convite. Acho que todas as intervenções até agora têm sido magníficas, aprendi imenso, várias coisas sobre economia circular que não sabia. Começando pelo que disse logo inicialmente a Ana Cristina Carrolo, há muita desinformação por parte do público em geral. O que é que são bioplásticos? O que é que são plásticos de origem? Com origem em recursos humanos, com origem em recursos fósseis, porque eles acabam por ter o mesmo nome. Por exemplo, o caso do polietileno, que chamam polietileno biodegradável, porque ele vem da cana-de-açúcar, mas ele é exatamente como se fosse de origem fóssil. Portanto, o comportamento que ele tem à degradação ou à compostabilidade, o que quer que seja, é exatamente igual. Por outro lado, temos alguns bioplásticos que são de origem fóssil também e que são bastante utilizados. Portanto, acho que há aqui alguma desinformação. Alguém falou na competitividade dos terrenos. No Brasil, já há uns anos atrás, se fala na competitividade com a alimentação, portanto, as pessoas a morrerem de fome e estarem a ser utilizados recursos naturais para os bioplásticos. Portanto, isto é uma problemática que já vem de alguns anos. Se fosse talvez há 20 anos atrás, acho que toda a gente acreditaria que os bioplásticos seriam a solução para tudo. Gostei muito da intervenção do Tiago, acho que respondeu àquela pergunta. Há várias aplicações hoje em dia em que nós conseguimos utilizar os bioplásticos, tal como o exemplo do saco da fruta que se leva para casa e depois se utilizam os resíduos, mas nós neste momento não estamos preparados a nível de sociedade para podermos utilizar bioplásticos noutro tipo de aplicações, e onde é que os vamos colocar? Portanto, nós, se os colocarmos juntos com os outros plásticos, não pode ser, porque eles não podem ter o mesmo tratamento. Se os abandonarmos, eles também não vão ser compostáveis, porque eles só são compostáveis em determinadas condições. Portanto, eu acho que há muito ainda que se pode fazer a nível de inovação. Está-se a trabalhar muito no desenvolvimento e na substituição, especialmente em embalagens de uso único, portanto a substituição do polietileno essencialmente por materiais que sejam compostáveis, mas também passa muito pela nossa sociedade. Portanto, as pessoas têm que ser informadas, têm que saber se, em vez de terem 4 locais para colocar os resíduos, passam a ter 12, e saber em que local é que é onde colocar. E, portanto, acho que neste ponto nós estamos numa situação, e o Tiago referiu isso também, em que é um misto de utilização de bioplásticos e potencializar a reciclagem. Portanto, a reciclagem tem muito para dar, mas precisa da contribuição de todos nós, porque os plásticos não são tão maus como parecem, mas nós também temos que fazer o nosso papel. Não sei se respondi. Muito bem, muito bem. E de facto há um enorme contributo, e ainda bem que o refere,
que há um enorme contributo que está em curso e, por isso, o progresso de facto tem os seus timings, e isso é uma preocupação que a APED e as empresas nossas associadas têm tentado explicar ao Ministério do Ambiente, à Secretaria de Estado do Ambiente em particular, e sabemos que as autoridades competentes entendem este desafio e estes timings. O que acontece é que na definição das políticas e da policy, se quiserem, tem havido pouca sensibilidade. Não posso deixar de dizer que imporem-nos obrigações do ponto de vista legislativo que não têm aderência com a realidade das empresas e com a realidade das soluções é de facto muito ingrato para um conjunto enorme de empresas, e aqui não estou a falar apenas das empresas de distribuição, posso falar de outros associados da CIP que se queixam do mesmo, e por isso tem que haver essa clarificação e essa sensibilidade, que não somos nós que estamos a fazer uma birra ou a ser contra o progresso. O que é preciso é haver este equilíbrio e esta racionalidade entre o que está a ser investigado e procurado nos centros de saber e o que é possível aplicar do ponto de vista da racionalidade económica das empresas. Porque senão, desculpem este desabafo, no fim do dia o que acontece é uma coisa que os políticos não gostam, mas que as empresas têm que o dizer. Quem paga a fatura destes deslates legislativos acaba por ser o consumidor. E o consumidor depois é muito sensível, mas vai queixar-se é da distribuição e de quem lhe apresenta os produtos na prateleira. E isto não pode ser assim. Só uma coisa. Claro, eu acho que com a contribuição de todos os elementos da cadeia, nós conseguimos chegar. Não sei se só com bioplásticos, com outras soluções, mas tenho a certeza que poderemos contribuir para o bem do planeta e para a sustentabilidade, não tenho dúvidas. Muito bem, obrigado. E eu antes de passar à Inês Beta Neves, que também agradeço, responsável da área de inovação, desenvolvimento e estratégia e desempenho da Valor Sul, e portanto parte super importante e interveniente em toda a cadeia, não resisto também aqui a lançar mais uma pergunta que mais tarde irei com certeza procurar que haja uma resposta. A pergunta é, são duas questões na mesma, tendo em conta que não existe ainda o fluxo específico para o bioplástico, conforme foi dito pela Ana Cristina Carrola. Ana Cristina, desculpe, mas põe-se a jeito e depois naturalmente os nossos associados procuram esclarecimentos. Ao introduzir o bioplástico no mercado, não estamos a introduzir um contaminante no fluxo? E como é que as entidades aqui presentes veem a produção de bioplástico? Existem estudos que mostrem que a origem é sustentável a nível ambiental, financeiro e social? Esta é uma preocupação também da distribuição, que se façam estudos e que se identifiquem os prós e contras da utilização destes materiais. E por isso esta é uma passagem boa para a Inês Beata Neves. Inês, os bioplásticos podem colocar uma série de problemas ao tratamento nas infraestruturas da Valor Sul. Que tipo de problemas estão já possivelmente identificados? E qual a eficácia do tratamento destes materiais quando se tornam resíduos? Eu sei que são perguntas muito técnicas, mas que os nossos associados estão ávidos, e eu julgo que todos os participantes estão ávidos de saber. Boa tarde a todos, muito obrigada pelo convite para começar, quer à APED, quer à CIP, para estar aqui hoje presente. De facto foi muito interessante esta mesa e as questões que aqui se põem e os vários pontos de vista dos diversos intervenientes, e eu acho que já foram tocadas muitas das questões, ou seja, há de facto uma miríade de bio qualquer coisa no mercado, que nos pode chegar por diversas formas, que uns são degradáveis, outros não são degradáveis, uns são compostáveis, outros não são compostáveis, uns são compostáveis em compostagem doméstica, outros são compostagens eventualmente em compostagens industriais, outros não é nada disso, porque aquilo é uma atrapalhada que ali está.
No nosso caso, temos uma questão, no nosso caso, e não é só o caso da Valor Seguro, porque nós temos muitas distâncias anaeróbias no país a fazer valorização orgânica e distâncias anaeróbias por via única. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que quando este tipo de materiais nos chegarem, eventualmente já estão a chegar alguns, mas ainda em quantidades relativamente pequenas e, portanto, não são distinguíveis, à cabeça das nossas instalações, qual é a primeira coisa que nós fazemos? O mesmo que fazemos com todos os outros plásticos, fazemos o nosso melhor esforço para os tirar do processo para fora. Isto porquê? Estamos a falar de via úmida, portanto, tudo isto se vai enrolar nas bombas de pistão, vai provocar constrangimentos de oclusões no processo, etc., por aí fora. A primeira coisa que vai acontecer, como temos as instalações neste momento, nós e muitos no país, é tentar retirar este material. Material este que vai estar misturado com os plásticos normais. E que temos feito nos últimos anos o nosso melhor esforço para tentar fazer alguma coisa até com o plástico normal e não tem sido possível reciclá-lo. Portanto, onde é que ele acaba? Na incineradora. Portanto, primeiro problema que aqui temos. Podemos estar a fazer todo este bonito, digamos assim, de usar o bio qualquer coisa e como era explicado ainda há pouco, há o bioplástico, há o biodegradável, há o compostável, há de origem fóssil, há de origem não fóssil, mas seja como for, a primeira coisa que vamos fazer, e estou a falar concretamente também da nossa gestão aeróbia aqui na zona de Lisboa, provavelmente é que acaba a ser incinerado. Se passar para a frente alguma coisa, e admite que como estes materiais provavelmente partir-se-ão mais depressa que o plástico normal, passará alguma coisa para a frente, nada nos garante que ele é degradado no processo. Isto porque a própria norma europeia está muito mais virada para a compostagem industrial, propriamente para a compostagem propriamente dita, do que propriamente para a gestão aeróbia. E, portanto, nós não temos garantia nenhuma que um produto que diga que cumpre a norma europeia de compostagem, que de facto se vai conseguir degradar nos termos que nós temos, e as instalações são diferentes, não são todas iguais, durante o processo de gestão aeróbia, mais depois o processo de compostagem, que é mais puro. Portanto, temos aqui um problema que já andamos a pensar nele há muito tempo, como é que isto se pode ultrapassar. Mesmo as instalações só de compostagem, também têm timings diferentes, portanto, também não é direto que um determinado produto que ostenta lá o selo possa, nas condições daquela instalação que às vezes não cumprem os 6 meses e tal da norma e que no instante produzem de composto, de acordo com a regulamentação existente, de facto consigam degradar. Se não conseguirem degradar, o que é que acontece? Sabemos tudo o que é que acontece. Aparecem todos bocadinhos no composto final, tudo castanho, não é? A norma de análise do composto para materiais antropogénicos é uma norma que a análise é feita literalmente à pinça, e aquilo é tudo castanho, portanto vai ser plástico, seja lá de que origem for, então, para o caso não interessa, não vai ser distinguível. Portanto, temos aqui problemas também até de análise do próprio composto final, material que se calhar que depois viesse a ir para a terra, se calhar mais umas semanas e degradava-se, mas isso não vai ser fácil de distinguir. Posto isto, posto este drama todo que estou para aqui a fazer, nós obviamente andamos a estudar isto e temos estado a colaborar com várias universidades, com vários estudos, com várias associações, com quem vende o próprio plástico, em alguns casos o próprio bioplástico, para tentar aqui encontrar soluções. Agora, à data de hoje, e com o que temos em cima da mesa, é um bocadinho o panorama que eu pus neste momento, não é? Se nos chegarem estes orgânicos dentro de sacos, bio, qualquer coisa, eu a primeira coisa que vou fazer é tirá-los de momento, não estou a ver outra solução. E rezar para eles não passarem para a frente, que é para não se enrolarem nas bombas todas. Há outra questão, saiu e posso estar aqui a fazer alguma confusão porque eu li um bocadinho na diagonal, mas acabou de sair as guidelines da União Europeia, se eu não estou enganada, a engenheira Ana Cristina Carrola, para a diretiva SUF, que, do que eu lá li muito a correr, parece-me que faz equivaler estes bio
qualquer coisa, aos plásticos normais, em termos de utilização do uso único. Portanto, também não me parece que possamos simplesmente substituir uma coisa pela outra, mesmo noutro tipo de aplicações, sendo que estes sacos para resíduos não é uma utilização do uso único, não é assim considerada, mas por exemplo, para as frutas nos supermercados, penso que será. Portanto, aquilo que estávamos ali a falar há bocadinho, que foi uma coisa que nós também já pensávamos em tempo. Bom, bestial. Temos o saquinho da fruta no supermercado, passa a ser bioplástico e as pessoas usam para pôr os orgânicos, problema resolvido, porque é sempre o drama dos baldes sujos, também não resolve, ou pelo menos de momento não resolve. Portanto, de facto, temos aqui ainda muito trabalho pela frente, em várias vertentes, diria, para tentar que esta solução possa vir a fazer sentido. Muito obrigado, Inês, muito esclarecedor, e coloca-nos até alguma, desculpe, a mim pessoalmente, alguma angústia, porque de facto temos ainda um grande caminho todos para fazer. Eu acho que há aqui vários pontos que estão claramente estabilizados, há alguma indefinição sobre determinadas matérias, mesmo nas perguntas que temos visto no chat, há também algumas informações muito relevantes do ponto de vista dos ensaios até, que já foram realizados noutras entidades, como a Lipor. Os resultados ainda estão por ser claramente esclarecedores. Eu ia propor o seguinte a todos os participantes, e perguntar também aos oradores se estariam disponíveis. Nós começámos com 2 ou 3 minutos de atraso, há sempre aqui o tempo está a ser tão interessante, eu pedia a vossa paciência para se conseguirmos ter ainda mais cerca de 10, 15 minutos, até às 5:15, para fazer aqui um esclarecimento de algumas questões que já foram colocadas e para eventualmente colocarmos mais uma ou duas. Perguntava a Ana Cristina Carrola se, não resisto a esta provocação, já foram duas provocações aqui por parte dos assistentes deste webinar, não sei se quer fazer algum comentário para eu depois também fazer aqui a ronda e eventualmente dar mais oportunidade de mais uma ou duas perguntas. Ana Cristina. Obrigada, Gonçalo. Estamos mesmo aqui para nos pôr a jeito, para fazer esta discussão, claramente é o importante fazermos aqui. E efetivamente continua a ser um desafio. A Inês tem razão, portanto, todo o guideline que nos diz que, portanto, da diretiva SUPIS teve muita discussão interna ao nível da própria Comissão, dos Estados-membros, o que é que se incluiria face à definição que a própria diretiva SUP tem de plástico e de material de plástico e tudo mais. Portanto, o que o guideline vem dizer é que claramente tudo que tenha plástico, não seja de origem natural, claramente é abrangido pela diretiva e sofre exatamente os mesmos requisitos que estão previstos para o plástico tradicional. Aqui é outra questão, é claramente, portanto, eu acho que em termos do fluxo do bioplástico, se ele vier a revelar-se compatível com o tratamento, por exemplo, dos biodegradáveis normais, dos biorresíduos, agora seria uma oportunidade de alterar o comportamento. Nós vamos ter que fazer aqui um grande esforço no sentido de alterar comportamentos relativamente a este novo fluxo que vamos começar a criar de recolha seletiva, portanto este fluxo dos biorresíduos, dos biodegradáveis, que a própria diretiva comunitária dizem que estes biorresíduos podem vir acompanhados na recolha de outros produtos biodegradáveis, que eu chamo biodegradáveis, também não temos aqui uma definição do que é entendido por biodegradável, e já se percebeu que pode ser biodegradável, pode ser compostável, pode ser, enfim, tem aqui um conjunto de definições que nem sempre se sobrepõem, portanto tem aqui claramente diferenças, mas seria uma oportunidade de conseguirmos agora perceber se estes bioplásticos, se estes produtos que pudessem ser tratados juntamente com os biorresíduos pudessem ser feitos nesta recolha juntamente com os próprios biorresíduos, ou servindo de sacos de lixo, como o Tiago disse há pouco, tentando aqui de alguma maneira integrá-los. Portanto, e aproveitando aqui esta necessidade deste
desta sensibilização do cidadão para a separação dos biorresíduos, portanto, juntar esta questão dos bioplásticos aos biorresíduos. Isto, claro, se o tratamento é jusante, como dizia a Inês, for compatível com este acompanhamento. Portanto, se o biorresíduo for tratado de maneira muito semelhante a este bioplástico, tudo isso terá que ser compatibilizado. Mas seria claramente havendo outras alternativas ao bioplástico, mas considerando que pode haver aqui um universo que pode ser substituído por esta tipologia de plásticos, seria aqui eventualmente uma oportunidade. Obrigada. Obrigado, obrigado eu, Ana Cristina, e realmente há aqui um enorme desafio constante. Perguntava à Fernanda Ferreira Dias, que também, felizmente, foi bastante esclarecedora, todas estas soluções alternativas está por provar a sua racionalidade económica e são custos acrescidos para as empresas. Como é que podemos, já falámos aqui hoje disto, das oportunidades que o IAPMEI apresentou, mas quer deixar num ou dois minutos mais alguma mensagem por parte da DGAI? Felizmente a DGAI tem sido bastante uma parceira da APED e continuaremos a trabalhar neste objetivo e nestes desígnios da economia circular, mas não posso, e repito que as empresas do nosso setor não querem mais do que esclarecimentos e apoios para continuarem a desenvolver as suas atividades. Quer deixar alguma mensagem específica neste domínio? Sim, claro. Eu já aqui referi que em relação à legislação, portanto, o que é que se pode encontrar como soluções, já referi que a própria legislação já prevê alguns exemplos, como seja aquela questão dos sistemas de depósito. Mas quando falamos aqui de bioplásticos, eu acho que eles sim têm um potencial, porque no fundo diferem do plástico tradicional, porque têm como matéria-prima fontes renováveis e, portanto, as empresas terão que ir nesse sentido ou no sentido da circularidade, seja ela através de bioplásticos ou de outros materiais. Obviamente que eu também estive a ver as perguntas do chat e realmente estamos aqui a criar uma nova geração de resíduos. Há aqui uma nova categoria que provavelmente vai resultar, se for este o caminho escolhido, no futuro. Mas, e também já aqui foi referido que estes plásticos biodegradáveis são plásticos de uso único, que é no fundo um contrassenso à circularidade que pretendemos, mas eu acho que tem ainda assim interesse em apostar-se por essa via, há potencial. Temos provavelmente que prever no futuro uma recolha segregada desse tipo de materiais. Tem também que haver uma marcação para se conseguir distinguir uns dos outros, porque provavelmente isso também não é fácil, mas aqui tanto as empresas como os consumidores têm que estar cientes que têm elas próprias que ir à procura da informação. Nós não podemos esperar que tudo nos venha bater à porta e dizer como está. Eu, aliás, quando referi há pouco o exemplo da Bélgica, eu gostava de deixar, depois vou deixar aqui no chat, o exemplo da campanha que Bruxelas, não é campanha, é o site de informação deles, está tão claro que eu própria, que já vivi em alguns países europeus, a primeira coisa que eu fiz quando lá cheguei foi procurar informar-me das regras locais, quer dizer, ninguém me veio bater à porta a dizer que tinha que fazer assim ou assado. E eu vou deixar aqui esse site da Bélgica porque sinceramente acho que ele está muito claro. As entidades gestoras de resíduos de embalagem também desempenham, obviamente, no nosso país um papel importantíssimo. E aqui a DGAI, em conjunto com a APA, faz esta gestão com essas entidades gestoras de todos estes sistemas e procura que elas vão ao encontro de fazer campanhas. Elas prevêem nos seus orçamentos anuais um dinheiro, montantes bastante elevados, para fazer campanhas de sensibilização aos consumidores e, portanto, consumidores e às empresas.
As próprias entidades gestoras também podem, através da ecomodulação das prestações financeiras, adotar medidas, pronto, sensibilizar as empresas para adotar medidas de concessão e de produção de embalagens que sejam mais adequadas e apostar, obviamente, na investigação e desenvolvimento. Ao nível aqui do Ministério da Economia, nós temos a Direção-Geral do Consumidor, que também trabalha muito nessa área, porque é uma direção-geral diferente daquela que eu represento, mas eu diria que tem que partir pelas escolas, a própria comunicação social também ajudará. Aqui à nossa volta do escritório eu tenho uma série de supermercados de todas as cadeias e é surpreendente porque eu gosto de ir a todas elas e vejo de semana para semana a capacidade de adaptação da grande distribuição. Uma vez mais hoje fui a outra e voltei a ver grandes novidades e, portanto, essa própria capacidade de adaptação já está inerente às empresas. Eu acho que elas devem continuar a fazer isso e, como eu digo, procurar outros bons exemplos e as pessoas têm que se informar. Não é esperar que o português não pode considerar que todos têm que ir bater-lhes à porta para os ensinar. Nós próprios temos que fazer um esforço da nossa parte de ir também à procura dessa informação. E, portanto, é isso que eu queria aqui deixar como nota final. Muito obrigado, Fernanda, muito obrigado pelo seu testemunho. E eu diria que a APED e os seus associados estão totalmente disponíveis para participar numa campanha com a ZGAI, com a APA e outras entidades, financiada pelos fundos europeus ou pelo próprio plano de recuperação e resiliência, porque nós de facto somos, impactamos a vida dos consumidores diariamente e por isso não escondo que esse investimento que tem sido feito pelos nossos associados é o cumprimento da nossa responsabilidade, mas no entanto não nos podemos esquecer que nós também temos salários, impostos para pagar, taxas, taxinhas, todos os dias, e por isso estamos inteiramente disponíveis para participar num projeto financiado por fundos europeus que estão aqui, e à semelhança de outros Estados-membros, estão aqui para serem utilizados pela comunidade para precisamente cumprir esse papel de informação que nós naturalmente estamos obrigados. Muito obrigado, Fernanda, por ter partilhado o site a que se referia, e nós temos ainda algum tempo. Eu gostaria de perguntar à Margarida Bento, da FIPA, da Federação de Indústrias e Produtos Alimentares, se nos quer dar também o seu testemunho e alguma uma pergunta objetiva que queira dar, porque a FIPA connosco e também faz parte de todo o processo e de toda a fileira e de toda a cadeia, e seria interessante também incluirmos aqui uma questão por parte da Margarida Bento. Margarida, pode ligar-se e ativar. Muito boa tarde, Gonçalo, muito obrigada pelo convite, antes de mais. Eu gostaria só de fazer uma referência relativamente a esta questão dos bioplásticos nas embalagens. No que diz respeito às embalagens dos produtos agroalimentares, qualquer que seja as medidas que são desenvolvidas devem ter sempre em conta aquilo que é o papel da embalagem, ou seja, que é garantir o mais alto nível de segurança e qualidade dos produtos alimentares e evitar o desperdício alimentar. E o que significa que todos os materiais que neste momento são utilizados nas embalagens dos nossos produtos estão de acordo com aquilo que é o Regulamento Europeu dos Materiais em Contacto. Ou seja, o que é que eu quero dizer com isto? Que quaisquer que sejam as alterações relativamente às embalagens, estou obviamente a falar especificamente dos produtos alimentares, têm que vir sempre via a Comissão Europeia e via regulamento e via alteração deste regulamento dos materiais em contacto, de forma a que possa existir uma segurança para a parte dos fabricantes daquilo que é os materiais que podem ou não ser utilizados. E, portanto, a minha questão não é uma questão propriamente, se calhar é assim mais um statement generalista relativamente aos interesses da indústria agroalimentar, que é: não se pode partir para este tipo de embalagens e para este tipo de bioplásticos sem se primeiro se fazer estudos concretos relativamente àquilo que é a utilização no alimentar. Porque, daquilo que eu ouvi e das brilhantes apresentações anteriores, eu não ouvi nenhuma aplicação no agroalimentar. Portanto, eu diria que
E quando falamos de SUPs, peço desculpa, dos single-use plásticos, portanto dos plásticos de uso único, muito daquilo que falamos, falamos de produtos, de embalagens do alimentar. Ou seja, não é uma questão, é só ter em atenção que as questões de higiene e segurança alimentar são para nós questões primordiais. Muito obrigada. Muito obrigado, Margarida, e partilho das dores, se quiser, dos nossos associados nessa matéria, que são semelhantes à da indústria nesse capítulo, porventura até com outro impacto diário na vida das nossas empresas e na vida dos consumidores. Eu temos ainda alguns minutos, eu vou fazer aqui uma última provocação à Inês Beata Neves. Está a ser prevista a uniformização de critérios dos processos de valorização nacionais com as normas europeias? Não sei se é uma pergunta muito complicada ou se estou a formulá-la bem. Critérios? Não sei se percebi a pergunta. Se está a ser prevista a uniformização de critérios dos processos de valorização nacionais com as normas europeias? Com as normas europeias de compostagem? Eu diria que, assim, de repente, não. Nós temos instalações construídas, não é? Que custaram muitos milhões. Algumas estão a ser até adaptadas agora. Estamos todos no processo de nos prepararmos para a recolha seletiva de biorresíduos e, portanto, instalações que até agora recebiam resíduos indiferenciados, portanto, tudo misturado, havia um pré-tratamento mais pesado à cabeça para aproveitar a parte orgânica que essa fazia para gestão anaeróbica e compostagem. Neste momento isso vai tudo ser, enfim, à medida que vai evoluindo a recolha seletiva de biorresíduos, adaptado ou transformado para tratar biorresíduos recolhidos seletivamente. As únicas exceções, penso eu neste momento ainda, são a Valor Sul, que sempre fez recolha seletiva aqui na região de Lisboa. Fiz recolha seletiva, não. Fiz tratamento de resíduos de recolha seletiva. E lá em cima a Limpor, e depois neste momento já há pequenas quantidades aqui e ali num outro sistema. Agora, as instalações estão construídas, há algumas a ser expandidas neste momento, mas obviamente alinhadas com a tecnologia que já tinham, não é? Porque senão então o custo ainda seria superior. Admito que a construir-se alguma coisa nova se possa ter esta questão em conta. Eu penso que a questão terá que ser um bocadinho ao contrário, é se for para irmos para uma solução de tratar bioplásticos em conjunto, bio qualquer coisa, continuo a dizer, em conjunto com os biorresíduos, tem que se ver se há alguma hipótese, nomeadamente em termos de gestão, de algum tipo de pré-tratamento que permita que eles sejam tratados nesta fase e depois que a fase aeróbia afine esta degradação de alguma maneira. Até agora ainda não vi. Pronto. E sei que a Lipor também anda a fazer testes na fase de compostagem, como nós também já fizemos e também tivemos os mesmos resultados, ou seja, maus, entra e sai. Igual ou quase, e já testámos com vários materiais, e portanto, de facto, o que está a acontecer é que nos tempos de processo que nós temos neste momento, as coisas não se estão a degradar. E portanto, enquanto não ultrapassarmos isto, acontece o que eu dizia há bocado: vai para a incineração, no nosso caso, em alguns casos, eu diria que nem isso, acaba em aterro. Né? Portanto, acho que temos de todos continuar a estudar sobre como ultrapassar isto. Isto vai ser preciso muita inovação para isto. É preciso, à cabeça, na fase de marcação, como dizíamos há pouco, ser muito claro para o consumidor o que é que pode ir e para onde. Porque, obviamente, vamos para a certificação do OK Compost para Home Composting. Ótimo, mas isso a mim não me diz nada, porque chegamos lá e eu não consigo fazer nada com isso, não é? Portanto, toda esta distinção tem que ser muito clara e não pode ser em letrinhas deste tamanho. Tem que ser em coisas que... Tem que ser de maneira que entre um bocadinho pelos olhos dentro do consumidor e que a distinção do que é que vai para onde seja muito clara. Há aqui uma questão que ainda não falámos e que tem estado a ser levantada também nos comentários, que é o que é que estes materiais vão fazer à triagem multimaterial, o que é que vão fazer às nossas centrais de triagem normais de embalagens. Neste momento é a mesma coisa, é mais um contaminante, não é?
Isso, não há propriamente separação, e quanto mais variedades tivermos, e como dizíamos, não são todos iguais, não estamos a falar de um material, estamos a falar de muitos materiais, mais vai aumentar a entropia. Muito bem, obrigado Inês. Nós já sabíamos, suspeitávamos, mas é sempre bom confirmar, por quem sabe, e assim as autoridades competentes não correm o risco de pensarem que é uma teimosia da distribuição. Muito obrigado, Inês. E nós temos 2 minutos, 3 minutos para acabar. Eu vou terminar com a Ana Machado e com o Tiago. Ninguém se espanta que terminemos em beleza com uma empresa que, não sendo associada da APED, estamos sempre disponíveis, podes receber naturalmente, mas que pode ser sempre, que é sempre muito importante perceber o lado empresarial. Começava pela Ana. Ana, por uma nota final muito breve, parece-me claro que a Academia Portuguesa está envolvida em muitos projetos de investigação e desenvolvimento, e que mais tarde ou mais cedo as soluções vão aparecer. Que nota de esperança é que nos pode deixar aqui pela magnífica Universidade do Minho e pelo Departamento de Polímeros, que conheço tão bem? Estamos muito... Já agora peço-lhe que dê um cumprimento especial ao Raul Fangueiro, com quem trabalhei há muitos anos na indústria. Com certeza. É assim, estamos muito empenhados, obviamente, muitas das preocupações que foram aqui levantadas do ser mais compostável, ser menos compostável, dependendo do tipo de utilização, nós conseguimos, de certa forma, personalizar. Uma questão que foi agora levantada pela última pessoa que falou, que não me lembro o nome, é assim, enquanto que os plásticos que nós chamamos convencionais, que hoje têm sido tratados como tradicionais, vão para a reciclagem e, portanto, na triagem eles têm que ser divididos por famílias. Eu não sei se está a haver algum corte de... Não? Eles têm que ser divididos por famílias porque depois a reciclagem vai depender disso, não podem ser todos misturados. No caso dos materiais biodegradáveis, a maior parte deles são da mesma família. Portanto, eles poderiam ser todos juntos e serem compostados todos nas mesmas condições, o que seria uma esperança. Mais uma vez, eu digo que, e não sei se o Tiago, falando agora à empresa, nós teremos no futuro um compromisso entre... os plásticos que são biodegradáveis ou compostáveis para determinadas aplicações, e esse será o fim de vida deles, e portanto vão dar outros produtos, e a parte da parte de reciclagem. Só queria chamar a atenção para, é uma coisa pequenina, em relação à alimentar, nós não falamos, as embalagens alimentares são extremamente complexas. As empresas estão a trabalhar nisso e estão a tentar ir para o bio. Obviamente que nada ou nenhum plástico biodegradável será utilizado se não cumprir as normas europeias. Isso aí é uma questão sagrada, não é? Para todas as empresas. Muito claro, obrigada, sim. Mais uma claro, vez. Sim. Eu é que agradeço mais uma vez, Ana. Muito obrigado. E terminamos em beleza com o Tiago Filipe. Oh, Tiago. Obrigado, Gonçalo. Pedia-lhe capacidade de síntese, naturalmente, mas sim, agradeço. E não, ninguém vai levar a mal que eu pergunto como é que têm reagido os clientes da Silvex aos novos produtos alternativos ao plástico de uso único. Isto para acabar em beleza. De facto, temos estado a crescer, tenho reagido bem, temos crescido muito. Nós estamos num setor do filme e, portanto, muitas vezes temos este tipo de produtos, mas de facto temos ido para desenho do produto, produtos inovadores e diferenciadores, temos patentes e temos essa atitude. E portanto temos crescido, e isso é uma prova que o setor está vivo. E nessa altura da pandemia, o plástico também veio resolver muitos problemas inerentes à parte, digamos, do contexto da envolvente. Eu queria chamar a atenção do seguinte: nós de facto entendemos, e achei muito interessante toda a envolvência. Nós temos a questão
dos multimateriais dentro da nossa própria organização, temos a questão da reciclagem, nós que somos recicladores também, reciclamos, e temos a questão do bioplástico, nós produzimos materiais com bioplástico. Havia aqui a tónica do bioplástico, e nós aqui na Silvex, cerca de 50% da nossa faturação é para exportação, e exportação na parte do bio é muito para países lá fora. Tem crescido muito o bioplástico na Europa. Neste momento, tanto em Itália, como em França, como em Espanha, o consumo do bioplástico tem crescido, e portanto também nos outros países isso é uma realidade. E portanto eu acho que há um caminho aqui de mudança, que a Fernanda Ferreira falou num esforço português. De facto, tem que haver um esforço, porque se não houver mudança vamos estar iguais ao que tínhamos no passado, e portanto a mudança acho que tem que ser a mesma tónica. Em relação à indústria, nós estamos habituados à mudança, faz parte do nosso génesis, todos os dias queremos fazer melhor e mais. O conceito da melhoria contínua, da inovação, de trabalhar os processos, de reduzir este desperdício, de sermos mais eficientes, está no génesis da indústria, e da indústria portuguesa, não está na Silvex só, está nas outras que eu também conheço. E portanto, eu terminava que eu acho que quanto mais se exige, provavelmente melhores serão os resultados. Não acha, Gonçalo? Eu concordo, os meus 20 anos de indústria, que nunca esqueço, atestam isso, não posso concordar mais, e agradecer ao Tiago este testemunho de resiliência e de capacidade para a adaptação a esta nova realidade. 18 minutos que ultrapassámos, mas eu julgo que demos todos por bem emprego o nosso tempo neste webinar. Não posso deixar de dar uma palavra especial a todos os oradores, ao Bernardo Augusto, ao Pedro Cilinho, à Sílvia, também a participação da Margarida da FIPA e, naturalmente, à Ana Cristina Carrola, que teve aqui um comportamento notável e de uma disponibilidade notável, como sempre, que não podemos deixar de assinalar. Muito obrigado, Fernanda Ferreira Dias, pelo seu constante apoio e pela sua constante disponibilidade para colaborar com a APED e para esclarecer os nossos associados e demais interessados. Muito obrigado, Ana Vera Machado, pelo seu testemunho. À Inês Beata Neves, que também, como desculpem a expressão, se pôs a jeito para responder a um conjunto de desafios e perguntas, e que com muita capacidade e muito conhecimento respondeu à altura. E finalmente um abraço para o Tiago Felipe, pela disponibilidade de uma empresa de referência no panorama da indústria portuguesa, ter também trazido o seu conhecimento e o seu testemunho, para que todos saibamos que, e concluindo, que é um desafio para toda a cadeia, é um desafio para o legislador, é um desafio para as entidades públicas responsáveis por apoiar a economia portuguesa, é um desafio para a indústria e é um desafio enorme para a distribuição. Não quero aqui de maneira nenhuma ser mal entendido, mas nós na distribuição somos a face visível da implementação de um conjunto de regras e de objetivos que temos que cumprir e que estamos disponíveis para o fazer, mas muitas vezes isto é mal entendido por parte do consumidor. O consumidor gosta muito de culpar o mensageiro. E muitas vezes a distribuição, seja alimentar, seja o retalho especializado, é o mensageiro de muitas políticas e alterações legislativas que têm impacto na vida das pessoas. O que nós pedimos é que haja bom senso, um contributo sério e um debate honesto e completo sobre os efeitos que alterações legislativas e objetivos de europeus e nacionais implicam nas nossas empresas e nos nossos negócios. Ninguém nos pode exigir mais do que temos feito, mas estamos disponíveis, naturalmente, para colaborar em todas as campanhas de comunicação, em investir em inovação, em partilhar o nosso ponto de vista e as implicações que todas estas alterações podem ter na vida das empresas e, no final do dia, na vida dos consumidores. Todos queremos uma economia mais circular, todos queremos lutar pela sustentabilidade, mas isto não se faz sem um esforço coletivo e sem cooperação entre todos.
uma palavra de agradecimento final à CIP pela oportunidade que deram à APED de participar neste projeto e muito obrigado a todos pela paciência de nos terem escutado neste webinar e esperemos que continue a ser um projeto de sucesso para a CIP, no qual a APED tem o enorme gosto de colaborar. Muito obrigado a todos e até breve. Muito obrigada. Obrigado. Boa tarde. Obrigada, boa tarde. Obrigada, boa tarde.